Ora, o que temos aqui? Um cão chupando manga. Mãe, do que é essa carne? É de vaca, filha. Ué, então eu tô comendo a tia carne? Filha, não pode falar, isso é feio. Mas você que me disse ontem. Se de solteiro. Mas se você quiser, é se de... Sai fora, mano, eu não quero ninguém. É esse vídeo pro meu namorado, então se você não for meu namorado, só... continua passando. Você sabe que agora a gente tá namorando, né? Ô mãe, conseguiu um namorado! A gente vai pra escola 5 dias por semana, são 6 aulas e 7 horas por dia. E 2 semestres. Multiplicando, a gente tem... Hell, que é inferno em inglês. Lá vem a Falciane falar comigo. Oi, miga, tudo bom? Não. Por quê? O que houve? Descobri suas mentiras. E cai fora daqui pra não cair no tapa. Mas eu só menti um pouquinho, me perdoa. Jamais! Sai! Por favor. Sai! Ai, tá bom, eu admito. Eu nunca gostei de você mesmo. Isso, fala mais. E também já mijei no seu shampoo. É o quê, garota? Ah, agora tu vai apanhar igual malavéia. Vem, não tenho medo de você, não. Então toma! Ai, essa doeu. Toma essa doeu. Cai dentro, chifruda. Chifruda é a sua mãe. Ai, me larga. Toma, sufocamento anal. Pulo da gaivota, salto do javali. Ai, tira o dedo do meu toba. Soco na cara, murro no umbigo. Roda da telecena. Ai, tá bom, já chega. Você por comer a boca. Para de gritar! Tá gritando por quê? Eu juro que eu não vi sua mensagem. Isso nunca aconteceu comigo. O problema não é você, sou eu. Você fica linda de calcinha bege. Pode deixar, amanhã eu te ligo. Não, você não tá gorda. Não vai doer, confia em mim. Relaxa, amor, ela é minha prima. Infelizmente não dá pra gente ganhar todas, mas perder eu acho que dá, hein? Meu sonho é acordar todo dia com aquilo que começa com S. Sendo milionário. Objetivo, ter um corpo em forma. Obstáculo, comida, minha cama, minha preguiça. Eu sou obstáculo. Eu só queria saber como esse vírus da China chegou mais rápido no Brasil do que a jaqueta que eu pedi há 1 mês no AliExpress. E véi, a vaca e o boi foi pro motel, adivinha quem pagou a conta? Não sei não, mano, fala aí quem foi. Os dois, ué, eles fizeram uma vaquinha. Deixa eu olhar aqui no Waze qual é a melhor rota. Rota pra quê, ó? Pra desviar do seu recalque babaca! Quem que foi? Então quer dizer agora que você virou puta. Amiga, boa tarde. Já comprou alguma coisa aqui hoje? Já. Comprou o quê? Roupa pro meu cunhado. E pra você, o que é que vai ser no Réveillon? Qual vai ser a cor do seu Réveillon? Vai ser bom. Comprei a cadeira pra ela. Não, mas a cor da sua roupa vai ser qual? Já escolheu? Já. Que cor vai ser? Rosa. Rosa. Tem algum significado especial, assim? Bermuda. Você vai tirar de novo? Só vai ficar preparado. Bloqueada, desbloqueada, bloqueada de novo, desbloqueada novamente e novamente bloqueada. Mas esquecida que é bom, meu amor, nunca. Misericórdia, quem foi que deixou essa toalha em cima do sofá? Que é, mãe? Foi o Júnior. Ô, Júnior, já te disse que não é pra deixar a toalha molhada em cima do sofá, menino. Você nunca aprende, se eu pegar de novo, tu vai tomar um couro. Ei, mãe, foi o Felipe que deixou a toalha em cima, vice. Eita misericórdia, Felipe não aprende mesmo, vice. Ai, traste. Esfrega isso direito, eu tô vendo mancha daqui. Não sai. Esfrega direito, mas esfregando! Isso. Boazinha. Ô mãe, dá 20 reais pra comprar doce? Você tá doido, menino? 20 reais pra comprar doce? Onde já se viu? Você tá achando que dinheiro dá em árvore? O dinheiro é feito de quê? De papel, é. Mas que pergunta besta. E o papel vem de onde? Chega de pergunta. Ai, eu tô brincando, mãe. Qual a diferença da anta pra fanta? O F de fô e de fanta. Ai, que delícia. Eu bebo, não bebo. Ai, que delícia. Eu bebo, não bebo. 7 frases que todos os alunos dizem. Professor, isso aí vai cair na prova. Eu posso ir ao banheiro? Professor, pode dupla de 3? A prova é com consulta? Não, não, professor, não apaga essa parte não, eu tô copiando. Mas, professor, não foi eu. Ô, professor, já pode guardar o material? Amor, me leva pra sair? Não. Mas depois que a gente casou, você nunca mais me levou pra sair. Eu não saio com mulher casada. Mas eu sou sua esposa. Não abra exceções. Que delícia. Ai, que eu vou comer meu bombom sozinho agora. Eita, que bombom gostoso. Vou comer meu bombom. Vou comer meu bombom. Lá vem a gulosa. Ai, meu Deus do céu. Me dê um pedaço desse bombom aí. Não dou não, que o bombom é meu. Sai fora, rapaz. Me dê, senão eu vou comer você e o bombom junto. Não, deixa meu bombom, socorro. Vou lhe comer, então. Sai, estrupadora de alimento. Quero comer. Sai, barriga de buraco negro. What? Oh. Okay. Esse sofá aqui tem uma cor meio de marrom, mas a Pantera tem cor de rosa. Nossa. Eu girei 180 graus e o Xbox 360. Eu perguntei a opinião desse creme, mas ele não me fala, ele é meio neutro. Sebastião! Tem cuscuz! Garçom, qual é a senha do Wi-Fi? Tem que consumir alguma coisa antes. Ué, mas eu tô consumindo. Tudo junto e minúsculo. Nesse momento é importante usar muito álcool em gel. Ih, toma aí, sua bactéria. Ela que mandou, vai. Tome, toma. Vai, o corona que lute. Meus olhos, Jovson, peraí. Quer frescar, é, vem. Tu que começou, criança. Bota na tua bunda também, vai. Corona, vai. Mas não precisa exagerar no uso. Olha esse barulho aqui. Caio, faz esse som aqui. André, faz esse barulho aqui. Não, mas tem que ter na frente. Edu, faz esse barulho aqui. Fala aí, Richard. Faz esse barulho aqui. Por que que você fez isso, meu? Ah, sei lá, mano. Sei lá. Opa, me dá 50 real. 40 real? O que que você quer com 30 real? Esse vídeo já tá bom. Vou te dar 10 e você dá 5 pro seu irmão. Toma. Ah. Saúde. Obrigada. Saúde. Valeu. Saúde. Obrigado. Coronavirus. Coronavirus! Coronavirus! Like that!